Acredite se quiser, o maior organismo vivo do planeta não é um animal, mas sim um fungo. Localizado no Oregon, nos Estados Unidos, uma colônia de fungos da espécie Armillaria ostoyae se estende por mais de 9,6 km² e pesa centenas de toneladas. Sua massa total e idade milenar o tornam o maior e mais antigo organismo vivo conhecido. Ele vive no subsolo, formando uma rede de micélios que se expande por dezenas de anos, matando árvores no seu caminho. O fungo se espalha por debaixo da terra de forma silenciosa e invisível.